aquela camisa original. Tá tu? Assim, velho, tá achando que vamos filmar na R3. É melhor, pô. Vai pegar Epitácio, né? É. É melhor. E aí, pessoal? É melhor pegar aqui que já pega e tá subindo direto. Vou buscar onde? Eu comprei na loja do trabalho, pô. Lá? Foi. E aí, pessoal, beleza? Tá gravando? Tá. Tô aqui com a moto nova. Peguei ela hoje. Já botei escape. Tô aqui com o meu amigo Kevin. Tem MT-03 aí, uma máquina também. É, mas eu acho mais bonito que a 4 cilindros, pô. As duas são massa, pô. Por conta desse xixi no final. Ah, porque é marca da Triumph, pô. Se liga. Quebra a mola. Esse shift light aí, ainda vou regular e tá com o RPM muito baixo. Ai, não tive tempo de parar pra olhar. Saí do trabalho hoje um pouco mais tarde, aí nem mexi na moto direita ainda. Olha esse pouquinho como é uma... eu já chorei andando nessa moto. Oxente! Foi não! Não prendeu direito! E foi? De novo? Eita, se ligam! Ah, é barato! No AliExpress, né? Oi? No AliExpress é bem capaz de ser mais barato ainda! Oi? No AliExpress é bem capaz de ser mais barato ainda! De carro? Parado, nunca vi não. A minha eu comprei no Mercado Livre mesmo. 700 conto. Quanto? 700. Foi bom ainda, pô. Mas isso daí? Não, foi Tô me acostumando com essa embreagem. Se liga. Ei, boy, eu tô do caralho, boy. Ia? Do caralho, tu é doido. Eu já chorei nessa moto andando nela hoje. Algumas coisas que eu ainda vou fazer essa moto, deixar essa moto impecável, ela já tá impecável, mas tem alguns detalhezinhos pra fazer, aos poucos o cara vai fazendo. Nossa, porra, né? Oi? Dela. É. Ih, bota ali.
Então é isso, pessoal. Já volto aí com vocês. Esperar o pessoal chegar aí. E é isso. Valeu. Barulho da mistura. Ixi Maria. Vai. É, Rio Carneiro, é. Aqui ali deu uma estimadinha, viu? Queria que saísse fogo, mas acho que não sai não. Esperar o pessoal aí. Passei ali pelo buraco. Pelo buraco não, elevaçãozinha, ela deu uma estimadinha. Tem, acho que vai ter que colocar uma mostradora de direção aí, por segurança. Cuidado, velho. É que às vezes eu acabo me empolgando. Eu vou parar com isso. Vou embora o ponto. Eu quero nem olhar os pontos aí, ó. Oxê, uma minhoca. Ai. Deixa eu ajeitar meu óculos aqui, Ave Maria. Quem usa capacete com óculos? Oi? Tô. Cuida! Agora sim, viu? Tá com moto de homem. Agora tá. E aí, ficou massa, não ficou não? Vê se eu tiro uma foto de capa. Pera aí. Só pra tirar foto de capa. Ai. Olha a XRE com o G-Scape aí, ó. Pra ver se tira foto de capa, eu tiro o print depois.
vou ter que coisar isso daqui. Cuida. Ixi Maria. Vai, Jeff. Randandandam. Eita porra. Ih, eita. Eita, cara. Eu gravei, viu? Cara. Não sei se pegou na GoPro. Caramba, o bicho é doido, pô. Ei, eu gravei. Gravei. Doideira. Eita, gota. Ei, eu gravei, viu? Eita porra, o bicho tá doido, da moto é doido. Invocado demais. Abra aí, macho. Ó, tu é doido. Esperar os boy. Esperar os boy. Tá top, pô. Agora sim, feliz demais, viu? Isso daqui foi... Essa moto não era meu sonho, mas uma moto 600 com esse ronco assim, 3 ou 4 cilindros, era meu sonho. E graças a Deus eu realizei. E vocês que sonham em ter uma moto assim, ó, dia chega, pode ter certeza. Olha os porquinhos da MT-03. Pega aqui, ó. Pra chegar lá é melhor por aqui, né? Pra chegar no carro antigo é melhor por aqui? Ah. Pra chegar lá na praça do carro antigo. É por onde? Ah. Mas por onde é melhor? Eita, Jeff. Tão danado. Ei, por onde que faz pra chegar pra praça do carro antigo? Por
Quer ir pra lá, hein? É, bora lá. É só ter pegado ali a direita, mas tudo bem, né? Eu na ansiedade de andar na moto, saí fui sem jantar, agora bateu uma fome. Pega na direita.